Quer dizer que se eu falar que uma engrenagem é 4 vezes maior que outra, o número de dentes também vai ser 4 vezes maior. A força potente. Força potente. Eu tenho um ponto fixo. Lucas, um aluno nosso que acabou de iniciar o curso, ele perguntou, né? Ele falou, ah, obra, deixa eu ver um braço. Falaram pra ele, não braço. De quanto a vez eu fui pulando. O que é isso? Toda vez que for. Aqui, ó, de laranja. O nosso corpo vai ser estudado aí, sempre laranja, pois a Terra vai puxar o barco para baixo com uma força chamada força peso. A gente vai ter